Você imagina o que era um tipo estar no café e não poder ter uma conversa à vontade, estar sempre a olhar para o lado ou para trás a ver se havia alguém a ouvir. Isso é opressivo. E portanto, a cidade é que pagou, quer dizer, porque a cidade é que tem esse ar opressivo. Quando não era propriamente a cidade que era opressiva. A cidade, se houvesse liberdade, tinha sido uma cidade. Lisboa é uma cidade lindíssima e com sol. Nós filmávamos uma cidade que oprimia e não uma cidade que libertava. Não é?